Operação Pérola. Presente favorito. Hã? Vamos olhar. Ah, mas... Que coisa linda. Aqui é que estamos com pressa. Ah, não precisa ter tanta pressa. Ai, olha só que coisas maravilhosas. Eu não sabia que você era tão infantil, Akiko. Ah, como ousa? Eu também sou uma mulher. E além do mais, eu sou a primeira dama da S.I.A. Fique sabendo disso. Como é que é? Você vai comprar ou não vai? Você não pode esperar. Era dia de pagamento da S.A. Com tanto dinheiro no bolso, a Kiko foi fazer compras com Ibi e fez questão de acompanhá-la. Você acha que pode comprar isso com o dinheiro que você tem? Impossível. Mas por que os preços subiram tão de repente? É mesmo. Com licença, desculpe a intromissão, mas os nossos preços subiram porque o cultivo de pérolas foi praticamente destruído este ano. É? Será que as correntes marítimas mudaram de direção? Não, as correntes e o clima estão normais. Então tem alguma coisa estranha, não houve nenhum tufão. Nós não sabemos a causa. O ano passado, as pérolas cultivadas de outros países foram destruídas. Que estranho. Por que tá correndo tanto? Quero chegar logo ao quartel-general. Mas por quê? Nós acabamos de sair de lá. Eu vou comer, depois vou tomar sorvete, assistir um show e eu estava assistindo uma partida de beisebol. Você vai? Claro que vou. Você não entendeu a conversa na joalheria? Joalheria? Aquela história da destruição das pérolas cultivadas. Ah, aquilo foi só uma desculpa da loja para cobrar mais caro. Você quer que eu acredite que existe um monstro submarino que se alimenta de pérolas? É isso que você quer que eu acredite? É isso mesmo! Vou agora mesmo ao quartel-general para verificar. Akiko, volta aqui! O cultivo de pérolas prosperou nestas águas, que agora fazem parte do Parque Nacional. Mas desde o início do ano, as ostras começaram a morrer e os cultivadores resolveram transferir as ostras sobreviventes para o Lago Biva. Será que as ostras vão sobreviver no Lago Biva? Claro que sim, mas é só temporário, até que se esclareçam as causas. Bem que eu queria saber qual é o motivo. Centenas de milhares de ostras mortas. Deve ser um ladrão dos bons. Está louco? Você acha que tem gente por trás de tudo isso? Está acontecendo a mesma coisa em outros países também. E daí? Afinal de contas, nós não temos nada a ver com as pérolas. Vamos nos revezar? Não, eu vou dirigir até a próxima cidade. O que é isso? O que aconteceu? O nome desse monstro que se alimenta de pérolas é Gama Kujira. Nós vamos combatê-lo, certo? Vamos? Sim! Akiko, você está com os olhos vermelhos. Sim. Determinação feminina. Thank you.
E então, Hayato? Parece que ele emite raios de calor. Três bobinas estão queimadas, capitão. Mas que coisa, Kiko. Sim. Peça reforço. Certo. Aqui é o Vettel. Quartel-general está me ouvindo? Aqui é o Vettel. Aqui é o Vettel. Quartel-general está me ouvindo? Aqui é o Vettel. Aqui é o Vettel. Quartel-general está me ouvindo? Aqui é o Vettel. Quartel-general. Nós vamos te pegar. Que silêncio. O que será que ele está fazendo? Ei, preste atenção nesse som. Está ouvindo o que eu estou ouvindo? O que poderia ser isso? Você queria que ele desse as pérolas pra você? Para de fazer gozação, eu estou falando sério. Não vão fazer nada. Não vão fazer nada. Olha lá! Maldição! Está indo para a cidade grande em busca de pérolas. Quer dizer, Nagoya, Shizuoka, Yokohama, Tóquio? Capitão! Atenção, esquadrão! Não deixem o moço seguir para as cidades. Tentem mantê-lo no mar. Entenderam? Entendido. Vamos perdê-lo de vista. É, estou vendo. Arashi, Arashi, vamos usar bombas balão para servir de orientação. Certo. Certo. Servirão de orientação. Isso mesmo. Akiko, avisa todos os navios que estão no Pacífico a respeito dos quatro balões de orientação. Certo. Aqui, a SIA.
O monstro da Macugira está se dirigindo para o leste da Baía Easy. Afastem-se dos balões azul, vermelho, amarelo e verde. Apontem para os balões. E disparem na palma. Deixe mergulhar. Prepare a rede eletrônica. Entendido. Entendido. Atenção. Operação rede eletrônica. Vamos voar mais. Corrente elétrica. Não desista. Capitão, Kamakugiri está atacando o vetor 1. Ah, droga. Hayata, acione a alta voltagem. Vamos, corram! Anéis e colares de pérolas não valem nada quando você está morto. Certo! Esse monstro que devora pérolas não sabe como é triste perder um objeto de valor. O que disse? As pérolas. Elas são muito importantes para mim. Que coisa!
Capitão, acha que podemos fazer alguma coisa? Preciso pensar. Temos que eliminar esse monstro. Não podemos deixar que ele invada a cidade, não é mesmo? Arash, vamos preparar as bombas de pérolas para atacar. Certo. É isso. Vamos nos preparar. Vamos combater esse monstro. Ide, vamos para o Vetor. Sim, senhor. Certo. Preparar as bombas! Atacar! Atacar! Vamos! Saiam todas daqui! Precisam sair daqui imediatamente! Vamos! Se abaixa! Agora, lá vem bomba! Certo, nós conseguimos. Capitão, precisamos ir procurar Hayato. Lá? Certo. Lá você também. Sim, senhor. Não, espera. O que foi? Olha lá. Então é isso. O jato que ele emite pelas costas é igual às bombas que atiramos contra ele, não é mesmo, Id? Mas que droga. O maldito está mais forte do que nunca. Já resistiu a todas as explosões. Agora ele está comendo até aço. Hayata! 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 Akiko? Hayata! O que está fazendo aqui? Eu vim procurar você. Vá embora, é muito perigoso. Venha comigo, Hayata. Não posso, estou muito machucado. Volte e peça reforços ao quartel-general. Mas por quê? Faça o que estou mandando, volte de uma vez. Volte e peça ajuda. Vá! Então não saia daqui. Vai ficar bem até eu voltar com a ajuda? Vou. Prestem atenção. Hayata quer que a gente exploda o monstro e o lance para bem longe daqui. Depressa, Arashi. Hayata está lá embaixo. Está bem. E Hayata, como está? Bem, só está com o braço muito machucado.
Capitão, nós estamos bem em cima do monstro. É. Lance foguete submarino. Apareceu novamente na hora certa. Olha ele lá, gente! O monstro Gama Kujira está morto. Agora as pérolas são tão abundantes quanto antes. E como os preços baixaram, já é possível comprar pérolas com o salário da S.A. Ah, mas esse colar de pérolas fica muito bonito em você. E você também precisa usar esse brinco de pérolas para combinar. Você está tão linda. Eu não sabia que as pérolas combinavam tão bem com você. Kiko! Oh, Kiko, espera um pouco! Espera um pouco! O que você quer? Que eu seja o seu carregador? Espera! Oh, Kiko, esse negócio vai cair! Vai cair tudo! Kiko, espera aí! Olha aí! Vai cair! Tô caindo! Kiko, espera, não anda tão depressa! Espera um pouco, Kiko! Olha aí! O que você quer que eu faça? Vê se você não vai devagar, tá bom, Kiko? Não! Kiko, espera!